Paz e luz, muita paz, muita luz no teu caminho. Eu te abençoo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Seja bendita, bendito em tudo. Obrigado a todos vocês por assistir o canal Joilson de Assis. Quero que vocês divulguem no Facebook, no seu Facebook. Compartilhe esse vídeo para que as outras pessoas possam ser também ajudadas. Em nome do Senhor Jesus, participa do livro da bênção, ajuda a obra que estamos aqui fazendo no Nordeste, e Deus irá te abençoar. Em nome do Senhor Jesus, eu te abençoo. Amém? Pois bem, vamos falar, ter aquela conversa, tirando as dúvidas dos nossos internautas que mandam torpedos constantemente. Eu vou deixar meu telefone aí para você mandar torpedo para mim também. Tá aqui, ó. Então, as pessoas mandam torpedo para mim constantemente. E uma das maiores dúvidas é sobre encostos, possessões. E eu vou falar agora de um fenômeno que, apesar de não se falar muito, mas ele não é tão raro assim. É raro alguém admitir ou encontrarmos alguém que diga que aconteceu com essa pessoa. É o fenômeno da possessão pessoal. O fenômeno da possessão pessoal. Ou seja, como é esse fenômeno, pastor? É um fenômeno onde um encosto, familiar ou não, usa a própria pessoa para destruir ela mesma. Ela entra nessa pessoa e faz com que ela crie tendências, e essas tendências vão levar ela ao sofrimento e depois ao fracasso total. Esse fenômeno é muito, acontece muito no mundo. E as pessoas às vezes ficam sem saber o que fazer, outras ficam com vergonha. Quantas mulheres chegaram para mim e dizem: pastor, eu amo meu marido, mas não consigo parar de brigar com ele. Eu dou chuto nele, eu dou murro nele, eu chamo ele de tudo quanto é palavrões. Mas pastor, eu não consigo, pastor, tem alguma coisa errada comigo. Olha só, então essa é o fenômeno da possessão pessoal, onde o encosto que segue ela entra dentro dela na hora que ela tem raiva, e ela parte para cima do marido e gera muitos conflitos, né? Esse fenômeno pode ser da própria pessoa mesmo, pode ser da macumba, ou seja, alguém enviou um espírito para a pessoa, e essa pessoa está desprevenida, despreparada. Então esse espírito entra na pessoa. Vamos dizer, vou contar um exemplo que eu participei dele e orei e tudo mais. Infelizmente foi muito tarde, a mulher já tinha separado, o outro já consegui evitar. Mas no caso, o rapaz arrumou um amante, bem mais jovem do que a sua esposa, e essa amante queria ele. E para isso, ela colocou a macumba no cidadão, mas a macumba não pegou nele, pegou na mulher dele. Então esta mulher rejeitou o marido durante 8 meses. Durante 8 meses ela não quis fazer sexo com ele e foi muito agressiva com ele. O caso era sabido da parte dela, então toda vez quando ele procurava ela, ela dizia: vá transar com sua quenga, com sua prostituta, e dizia toda vez: vá para ela, vá para ela, seu isso, seu aquilo. E o que aconteceu? Ao final dos 8 meses, o homem pegou e disse: ah, sabe uma coisa, eu vou mesmo. E foi. E quando ele foi, é claro que a amante recebeu ele com muita alegria e logo engravidou de um filho dele. Hoje ela tem um filho dele e brabrau pra galera. E aí a irmã, depois que ele separou de fato e de verdade, foi que a ficha caiu da irmã, e a própria irmã disse: meu Deus do céu, o que foi que eu fiz? Toda hora eu mandava meu marido ir para outra, e ele foi e tá lá feliz com a outra. O que é que eu fiz? Então, esse fenômeno da possessão pessoal é terrível, terrível. Porque depois a pessoa fica sentindo um sentimento de culpa muito grande e
E fica sem querer acreditar que o demônio entrou dentro dela mesma e fez com que ela destruísse ela mesma. Isso acontece em casamentos, isso acontece em finanças, isso acontece em relacionamentos. Homens que estão com sua esposa e vivem transando com as outras e chegaram para mim: pastor, eu não consigo parar de... Eu quero as outras, eu quero a mulher do mundo tudinho. Pastor, meu Deus do céu, pastor, me ajuda. Ele sabe que tem alguma coisa errada dentro dele. Ele sabe que não está no normal dele. Ele tem uma mulher bonita, ele tem uma mulher bem estruturada, mas ele quer transar com o mundo todo e um pedaço da lua. Isso é o fenômeno da possessão pessoal, e a pessoa que a tem que partir para um exorcismo. Em nome de Jesus, Deus é maior do que esse demônio aí. Pastor, como é que isso acontece? Pronto, pois bem, acontece através de vários fenômenos. Tudo é um conjunto de tudo. Tudo depende de tudo. Diga comigo, tudo depende de tudo. Sentimentos maus abrem a porta para qualquer um ser usado pelo diabo. Eu, pessoalmente, acredito que Pedro foi usado pelo diabo. Jesus falou: para trás de mim, Satanás. Você que não entende das coisas de Deus, só entende das coisas dos homens. Né? Então, Pedro foi possesso. Antes de Pedro ser possesso, ele foi possuído pelo Espírito de Deus. Ele disse: olha, Jesus perguntou: quem diz os homens ser o filho do homem? Aí Pedro disse: tu és o Cristo, o enviado de Deus. Aí Jesus falou: bem-aventurados sois vós, Simão Barjonas, que tu não revelou a carne nem o sangue, mas meu Espírito, o Espírito do Pai. Então, lá na frente, Jesus começa a dizer: convém que o filho do homem seja morto, tal, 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 ele vai apanhar, ele vai morrer, tal, tal. E Pedro chegou para Jesus e disse: mestre, não deixe isso fazer contigo, não. Não deixe ninguém fazer isso contigo, não, mestre. Aí ele olhou e viu que não era Pedro. Isso também aconteceu com Judas, e todos eles eram discípulos de Jesus. Eles não eram beberrões, prostitutos, cangaceiro, cachaceiro, caneiro, não. Eu estou falando de discípulos. Estou falando de discípulos que Jesus escolheu. Não foi nem outras pessoas que escolheram, mas Jesus próprio escolheu. Jesus falou: vocês são os meus discípulos. Olhando assim na Santa Ceia, né? Mas ele olhou e disse: mas um de vós é o diabo. Né? Ou seja, quem era o diabo que estava com Jesus, sentado na mesa de Jesus? Era Judas Iscariotes, estava possesso. Tem hora que era Judas, tem hora que era demônio. Encontramos isso também, tanto da parte espiritual do bem, como da parte espiritual do mal. Quando os judeus tomaram conselho para matar o Senhor Jesus, o sumo sacerdote disse: olha, convém que um homem morra por todos e não se perca a nação. E a própria palavra diz que ele não falou de si mesmo, mas profetizava pelo Espírito que Jesus iria morrer pela nação. Olha bem que existem fenômenos. Quantas pessoas chegaram para mim, conversaram comigo, e quando eu perguntei o que ela disse, ela disse: eu não disse nada. Era algo que estava encaixado dentro dela. Isso tanto do bem quanto do mal. Nesse caminho, segundo a teologia, podemos dizer que esse caminho foi aberto por Eva. Quando Eva pecou, segundo o livro de Melquisedeque, ela abriu uma porta e o demônio entrou dentro dela. E em parte era Eva, em parte era Satanás, que enganou Adão. Nisso, houve a possessão da serpente, a primeira possessão, e depois a possessão de Eva. E Eva estava meio possuída pelo espírito do mal quando falou com Adão. De sorte é que, baseado nisto e em outros fatos, podemos dizer que a carne, ela pode ser usada por Deus e pelo diabo. A carne, ela pode ser um portal de Deus e pode ser um portal do diabo. Pessoas boas são usadas por Deus e pessoas maus, mas são usadas pelo diabo. Mas às vezes as pessoas boas têm sentimentos maus, rancor, ódio, brechas, lacunas no coração, e repentinamente o diabo vai passando, olha e diz: olha, ele tem uma janela para eu entrar. Aí abre, e ele entra nessa janela e fala e diz as coisas. Aí o diabo chega e diz: ó, você não vai vencer, você é uma derrotada. Você diz: minha amiga disse isso, porque minha amiga disse isso? Porque sua amiga estava possessa pelo diabo.
Aí depois a amiga vem, me desculpe, eu não sei o que foi que deu em mim. Foi o diabo que entrou dentro dela. Existe um mundo espiritual, esse mundo espiritual persegue as pessoas, tentam destruir, matar, porque esta é a hora do diabo: roubar, matar e destruir. O incrível é que o fenômeno da possessão pessoal, você destrói você mesmo. Ou seja, a pessoa destrói a pessoa mesma. Ou seja, a mulher sabe que existe um espírito perseguindo o casamento dela. Mas ela mesmo briga, ela mesmo arenga, ela mesmo faz coisas erradas até aquele casamento acabar. Quando aquele casamento acaba, o demônio sai e ela se acorda. Ela diz, meu Deus do céu, o que foi que houve? Né? Ela mesma foi usada. Tem que ter bastante humildade para admitir isso quando se tem. Não, pastor, mas eu disse isso quando eu estava com raiva, pastor. Não, a raiva foi uma brecha. Ah, foi a brecha que o Satanás entrou na hora e ali começou a usar aquele corpo, aquela mente para fazer o que ele quer. Uma vez eu fui chamado pelo tenente Valdemir Vieira Salles, amigo meu, para ir numa casa onde a mulher acusava o marido de estar endemoniado e a casa tinha demônios. Então eu disse, vamos embora. A gente foi, ela é uma senhora muito bonita, muito educada, muito gente fina, da alta sociedade. E ela disse, pastor, o senhor pode orar por mim? Eu orei por ela. Aí eu disse, eu vou orar pela sua casa também, se tiver algum demônio se escondendo, eu vou achar. Então eu orei pela casa dela, pelo quarto, os 5 quartos que tinha, 3 era 4 banheiros. Orei por tudinho. E ela, e aí, pastor, o senhor viu alguma coisa? Eu disse, não vi nada. E também não senti nada. Aí eu senti um certo assim arrepião quando eu pensei no quintal. Aí eu disse, não, ó, fazer o seguinte, eu vou orar pelo seu quintal. Ela, não, quintal não. Eu disse, eu vou orar pelo seu quintal. E ela foi dizendo, não vai orar pelo quintal. Aquela mulher saiu da grife e começou a falar forte comigo. Ih, tem alguma coisa errada aí. Então eu olhei pro irmão assim, disse, vamos orar pelo quintal dela? Ela, não vai orar. Mudou já a voz. Era o demônio nela. E manifestou. E a gente, eu disse, agarre ela e vamos trazer ela pro quintal. E ela sem querer entrar. Não tem aquilo que quando a gente bota uma bacia d'água e joga o gato na bacia, o gato abre as pernas e segura, né? Não quer cair na bacia. Mesma coisa foi, ela abriu as duas pernas, os dois braços, não queria entrar na porta do quintal de jeito nenhum. Foi necessário a gente usar a força e colocamos ela para dentro do quintal. Então ela ficou tremendamente endemoniada. E aqueles dois soldados que estavam o tenente, estava também, não como tenente, mas como amigo, né? E estava lá o pessoal também militar que acompanhou ele, e ela colocou os dois no chão, e ela é bem magrinha, viu? Botou os dois no chão, berrando e gritando e dizendo que ia matar, que era ódio, que não sei o que lá, olha só. E ela acusava o seu marido de estar endemoniado. Então eu disse, olha, tem algo no seu quintal. E eu disse, peraí, vamos expulsar. A gente expulsou o demônio dela. Entrou de novo, a gente expulsou de novo. E quando ela ficou boa, disse, olha, tem algo no seu quintal, muito forte. E eu fui escavando o quintal, entrando nos quartos do quintal. Tinha lá coisas de macumba, né? E quando eu estava tirando, a empregada dela, agora era uma mulher bem grande, manifestou um demônio nela. E aí a empregada botou todo mundo no chão. Foi algo assustador. Mulheres com voz de homem, algo assustador, a tal ponto que deu até dor de barriga no meu amigo. Pois bem, é bom a gente fazer coisas com testemunhas, né? E a família foi liberta. Ela tinha um demônio pessoal. E um dia eu encontrei o marido dela, meses depois. E o marido dela disse, minha esposa tem esse problema. Faz muito tempo, pastor. Olha só, então era um demônio pessoal que ela tinha. Então isso aí tem que ser tirado, em nome do Senhor Jesus. Às vezes a pessoa de fulano tem um dom de revelação, adivinha as coisas, mas não é o demônio que dá. O demônio não tem dom nem para ele. O que ele tem foi Deus que deu e não quis tomar. Porque se Deus quisesse tomar, tomava.
Mas não quis tomar. Então, às vezes a pessoa tem um dom de visão, um dom de revelação, e aí essas pessoas são perseguidas pelo diabo. Aí entram outras religiões dizendo que tem que desenvolver, fazer pacto, não sei o que lá, e a pessoa cai na besteira, faz, com isso se alia ao diabo, ao mundo espiritual negativo, e eles começam a perseguir. Se você nota algo estranho na sua vida, você tem que combater. Você não pode ficar escondendo. Também não pode procurar qualquer pessoa, porque eles não vão compreender. Mas você tem que procurar uma saída. E qual é a saída, pastor Joilson? É Jesus. Jesus pode te libertar. Ele é o libertador de Israel. O leão da tribo de Judá, o mais forte. Aquele que venceu o mais valente. Ele é o mais valente e venceu o valente. Então, em nome de Jesus, ele oferece libertação para você. E no final dessa conversa, dessa palestra, pregação que eu estou tendo com você, eu vou fazer uma oração muito forte e eu quero que você faça. Tá certo? Eu quero que você faça esta oração e eu vou expulsar e vou fechar todas as brechas que existem na sua vida para essas possessões pessoais. Se você tem este problema, você tem um problema. Mas Jesus tem a solução na mão para resolver. Ah, pastor, mas deixa assim mesmo, pastor. Ele entra, depois sai, ele entra, depois sai. Mas aí essas pessoas que têm problema de possessões pessoais, elas correm alguns riscos. Entre eles, a enlouquecer, ficar louca, senil, né? E suicídio e também assassinato, como também morrer de mortes inexplicáveis. Então, o demônio não está para brincadeira. Você não pode brincar com ele. Ou fingir que ele não existe, né? Ou fechar os olhos e ele não existe. Não, ele existe. E se ele está te perseguindo, porque alguma coisa ele acha que tem de ilegalidade. Mas o sangue de Jesus e a cruz do Calvário, nós quebramos isso aí em nome de Jesus. Se você tem esse problema, entre em contato conosco. Temos na sexta-feira, né? Nós temos a quebra de macumbas e maldições através das bincumbas. Veja o vídeo Bincumbas Joilson de Assis e você vai compreender o que eu estou falando, tá bom? Em nome do Senhor Jesus. Tem muita gente que sofre com isso. É o que acontece? Fica em depressão. Fica só. Porque quem é que consegue conviver com uma pessoa assim? Tem hora que a pessoa, tem hora que é o cão. Tem hora que é o demônio, tem hora que é o cão, tem hora que é a pessoa. Não dá, acaba havendo divórcio, acaba não casando. Em nome de Jesus, reaja. Não é para você ter vergonha, não é sua culpa. Você tem que ver qual é o sentimento que ele está usando. Às vezes é um rancor, um ódio. Olha, um pastor foi expulsar o demônio de uma menina que o pai estava dizendo que ela estava com a pomba gira, porque a menina tinha transado, perdido a virgindade, né? Então o pai chamou o pastor e o pastor foi orar. E quando o pastor foi orar pela menina, né? Perdeu a virgindade, perdeu. Né? Mas o pai dizia que ela tinha muita pomba gira, é demônio, não sei o que lá. E o pai estava brigando direto com ela, e ela brigando com o pai, e o pai jogando ela para fora de casa. Então o pastor foi lá orar. E quando o pastor colocou a mão na cabeça da menina, o pai se manifestou. Né? Então o pastor foi para cima do pai, e em nome de Jesus sai, e ele não saiu não. Eu estou aqui porque ele tem ódio da filha, porque a filha se perdeu. Tal. Então, o ódio que ele estava tendo, né, como diz o Matheus, o ódio, né, odio, o ódio que ele estava tendo da filha, foi a porta que o inimigo utilizou para entrar nele. E ele estava enfrentando a filha, dizendo que a filha estava com demônio, mas era ele que estava endemoniado. Olha só isso aí. Né? Então, isso acontece muito, gente. Mas em nome de Jesus, você tem que procurar libertação. Jesus quer libertar a nação, quer libertar sim, os brasileiros. E em nome de Jesus, Deus é mais forte. Acredite no poder de Deus, que quem vai te usar é o Senhor Jesus. Cultive os bons sentimentos, sentimentos de paz, sentimentos de alegria, coisas positivas. Cultive dentro do seu coração um ambiente necessário para o Espírito Santo pousar. Mas se não tiver o ambiente necessário, o Espírito Santo não volta, não entra, não pousa. É como aquela pomba que Noé soltou.
Né? Ela não encontrou lugar, voltou. Depois Noé soltou novamente, ela encontrou lugar e voltou com o ramo de oliveira no pé. Então, deixe o Espírito Santo encontrar lugar no teu coração para pousar na tua vida, na tua mente. Se você está perturbada por causa de opressões, o sangue de Jesus tem poder. Eu quero que você faça essa oração, escutando a minha voz. Feche seus olhos, não olhe mais para mim. Feche até os olhos, você vai sentir um poder imenso. E eu vou mandar te apresentar o demônio que te persegue. O demônio que persegue você vai se apresentar para você. Em nome de Jesus, eu dou 7 dias para ele se apresentar. Diga amém. Eu digo, em nome de Jesus, se apresenta a esta pessoa. Ela vai ver, vai saber quem é que está perseguindo ela. E em nome de Jesus eu repreendo. Diga assim, em nome de Jesus, o meu coração, a minha mente pertence ao Senhor Jesus. Está fechado todas as portas que o demônio possa utilizar para me usar, para destruir a mim mesmo. Em nome de Jesus, o meu corpo é do Espírito Santo de Deus. O meu corpo é do Espírito Santo de Deus. É Deus que é meu Pai, o meu Senhor, meu Deus. Em nome de Jesus, eu rejeito todo sentimento de ódio, de rancor. Tudo aquilo que me fizeram, eu perdoo. Eu tenho novidade de vida. A minha grandeza de vida não será presa por pequenas correntes do passado. Em nome do Senhor Jesus, eu agora estou liberta. Eu faço esta oração junto com o pastor Joilson de Assis e declaro libertação total em nome do Senhor Jesus Cristo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, eu te abençoo. Amém. Amém? Você vai pegar uma vasilha d'água, né? E você vai, essa vasilha d'água de alumínio. E você vai colocar água dentro dela. E você vai colocar sal, assim, que vai representar o Espírito Santo. E vai retirar todas as energias negativas. Não sal comum mesmo. E você vai orar o Pai Nosso, mexendo essa água anti-horária. E você vai tomar 7 banhos a partir de hoje com essa água. Você toma o banho, aí depois você passa uns 5 minutos e toma banho normal para o sal não ficar na sua pele. Não é muito sal, não, é pouquinho. É só para representativa do Espírito Santo, tá bom? Você vai fazer isso durante 7 dias a partir de hoje. E eu vou fazer a oração do Pai Nosso. Você pode colocar o vídeo para. Na hora que você estiver colocando sal e mexendo na água, tá bom? Vamos orar o Pai Nosso? Pai Nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Eu unjo essa água, este sal, agora, como sacerdote de Deus, ungido por Deus e pelos homens, eu abençoo esta água, este sal e este banho que essa pessoa vai tomar. E cada banho que ela tomar vai ser uma limpeza espiritual na vida dela. Em nome de Jesus, amém. Amém? Coloque esse vídeo para a água escutar minha voz e faça isso. Se você sentir alguma coisa diferente entre o quarto e o quinto, sexto dia, não se preocupe não. É justamente o mundo espiritual sendo trabalhado, tá bom? Eu te abençoo em nome de Jesus. Faça isso. Depois você vai fazer um comentário, ligar para mim, tá bom? Paz e luz, muita paz e muita luz no teu caminho. Deus te abençoe, amém. Paz e luz.